Que é isso? Meu gente, olha, Salvador, até porque Salvador é uma terra que é minha raiz. Belém do Pará é minha raiz. Eu estou aqui em Belém porque eu tenho uma naturalidade, uma identidade em Belém do Pará. Com certeza. Então, esse aqui é meu filho. Aqui eu tenho, sabe o quê? Uma família. Eu tenho uma família, a minha família existe aqui. Eu tenho uma raiz aqui. Eu sou Sérgio Ogum, Babalorixá. Nasci, do nada estou aqui. Axé.